essa sanfona aqui pode ser sua. Apenas 100 vagas para o sorteio. Você vai ser um aluno da escola A Sanfonada e concorrer a esse instrumento. Em breve estarei lançando o regulamento. Vem fazer parte da nossa escola A Sanfonada e concorrer a essa escandale em estado de novo, um instrumento realmente de colecionador. Você vai concorrer e pode levar ele para casa. Vem.